Galera do YouTube, mais um videozão top no canal. Hoje estamos aqui com esse martelete Rami Nakazaki. É um martelete japonês. O cliente trouxe ele pra gente dar uma manutenção nele. Ele tá com um barulho muito estranho e tá deslizando, não tá girando a broca. Vou ligar eles aqui para vocês ver, escutar o barulho. Tá com um barulho muito forte e a broca tá ficando parada. Não tá girando na hora de quebrar, de furar. Esse é um martelete de 960 watts, 220 volts. Nakazaki. Vamos acompanhar o vídeo aí até o final, meus amigos. Vamos abrir ele aqui, mostrar para vocês o que está causando esse barulho. Acompanhe o vídeo aí até o final. Se o seu está com esse mesmo barulho, você mesmo pode fazer na sua casa, substituir alguma peça que tiver com defeito. E vamos pro vídeo. Vamos lá, vamos começar o vídeo. Já removi aqui o punhozinho de apoio. Começar tirando esses três parafusos aqui da parte de trás. Aqui é uma chavezinha torque, meus amigos, ó. Remover esses três parafusos. Sempre que você for desmontar a máquina, você começa sempre pela parte de trás, que é para tirar os carvão, as escovas de carvão. E nesse martelete são três parafusos. Tirou os três parafusos, é só remover a tampa e já tem acesso aqui às escovas de carvão. Vamos tirar esse interruptor para ficar mais. É só encaixa, só puxar. Ele vai sair. É um aqui e o outro aqui, ó. Sai completo. Aí o espaço fica melhor para a gente trabalhar. Para remover esse porta-escova é muito simples. Você gira ele para ele ficar igualzinho aqui, ó. Ficar igualzinho aqui. É só levantar. Ele sai completo, ó. Essas escovas não está boa. Aqui as escovas já vai ser substituída. Agora vamos remover esses quatro parafusos aqui da frente. São quatro parafusos torque também, a mesma chave. Só que eles já são bem maior. Você mesmo pode fazer isso aqui em casa, meus amigos. Consertar, lubrificar sua máquina. A gente tem bastante vídeo aí no canal ensinando como lubrificar todo tipo de máquina elétrica. Vale a pena você dar uma entradazinha no canal. Se não for inscrito, se inscreva. É só apertar nesse nomezinho aí embaixo do vídeo aí, ó. Inscreva-se. Apertou, você já vai acompanhar todo o nosso trabalho. Se o vídeo mereceu o likezão, deixa aí pra nós, meus amigos. É de graça, mas pra gente é valioso, viu? Isso ajuda muito ao YouTube recomendar nossos vídeos. Espalhar aí pra mais pessoas, né? Removido, removeu os quatro parafusos, só puxar, vendo? Aqui o induzido. Se ele tiver duro, meus amigos, pega a chavezinha de fenda, dá uma forçada que ele vai soltar. Muito sujo. Já tô vendo aqui um defeito, um dos defeitos, né? Que a escova acabou e aqui o induzido, ó, o rotor acabou a ponta. O pinhão, olha a diferença. Por isso que ele fica girando em cima da engrenagem. Tomara que não tenha acabado a engrenagem lá, mas geralmente acaba a engrenagem daqui também. Vamos desmontar. Segunda peça que tem que substituir. E essa aqui é uma das peças mais caras da máquina, viu? Essa placazinha de mudança, para você remover, você aperta, coloca ela aqui, ó. Colocou aqui, só levantar, ó.
Porque se você for tirar em outra posição aqui, não sai por causa desses encaixes. Deixa eu limpar aqui para vocês verem. Tem esse encaixe que exatamente tem aqui também. Se ele não tiver certinho, não vai sair. Então ele só sai nessa posição aqui assim, ó. Se for outra posição, não vai sair. Pronto, tirou. É só puxar. Vendo? Aqui é o eixo. Deixa eu ver se ele tá com a ponta boa. O eixo tá bom. Agora vamos tirar essa peça aqui pra gente ter acesso à engrenagem. Para tirar essa peça aqui, meus amigos, é só você. Ela é uma pressão, na pressão, que é o que segura o rolamento. É arrochado assim mesmo. Coloca a chave aqui por baixo. E é só forçar que ela vai soltar. Ó, tá vendo? Soltou. Para colocar é mais fácil. Soltou. Essa placazinha é exatamente o que segura esse rolamento aqui, ó. Tirou ela, o rolamento vai ficar solto. Tem essa mola. E aqui é a engrenagem que a gente vai ver se desgastou também. Deixa eu dar uma limpadazinha aqui nela. Aí, meus amigos, comeu também os dentes tão grosso, tá vendo? É muito difícil acontecer de comer a ponta do induzido e não estragar a engrenagem também. Por quê? Porque ficou girando por cima, por isso que fica deslizando. Então vamos lá para o defeito da máquina. Mostrar para vocês o que vai ter que ser trocado. Um par de escova de carvão. Tem que trocar esse par de escova. O rotor, que é uma das peças mais caras. Porque acabou. Isso aqui é um. O problema é que isso aqui era para ser individual, esse pinhão dessa engrenagem. Para quando ele acabar, não ter que trocar o induzido todo, né, galera? Aí aqui no caso a gente tem que comprar um induzido desse todo, um rotor desse. Aqui tá uns R$ 180 um rotor desse. E a engrenagem. Ela também desgastou os dentes. Tá vendo? Desgastou os dentes também. E aqui. Três peças. As escovas de carvão, o rotor e a engrenagem. Se você gostou do vídeo, meus amigos, deixa aquele likezão aí para nós. Eu só tenho a agradecer. Muito obrigado a todos. Um forte abraço e até o próximo vídeo.